profeta Oséias, capítulo 4, versículo 6, diz que o meu povo é destruído porque lhe falta o conhecimento, porque tu, sacerdote, rejeitaste o conhecimento. Então também te rejeitarei, a tua família e os teus filhos. O maior problema do povo em geral, o maior problema da igreja, o maior problema das pessoas é a falta de conhecimento. Porque o texto é claro, é taxativo em dizer que o povo é destruído não é porque falta oração, amor, dinheiro, nada disso. É porque falta conhecimento. O povo é destruído porque lhe falta conhecimento. Conhecimento espiritual, conhecimento bíblico, conhecimento da palavra, conhecimento das escrituras, conhecimento do Criador. É disso que se trata. Conhecimento. E não só o conhecimento, mas também o conhecimento aplicado. Porque saber é uma coisa, aplicar o teu conhecimento é outra. Saber é conhecimento. Aplicar o conhecimento é sabedoria. E é disso que você precisa, e é disso que esse povo precisa, é disso que a nação inteira precisa, é disso que a igreja precisa. Conhecimento. Sem conhecimento, você não faz nada, você não sabe nada, porque como você vai fazer alguma coisa se você não sabe como fazer tal coisa? O que você vai falar se você não sabe o que falar? Como você vai fazer um arroz, fritar um ovo ou assar uma carne se você não sabe fazer essas coisas? Como que você vai dar um nó num tênis, num cordão, se você não sabe dar um nó nesse cadarço? Tudo começa pelo conhecimento. E o povo, uma nação, é destruída. Outra tradução diz: o povo se perde porque lhe falta conhecimento. E por que que falta conhecimento? Porque a pessoa rejeita o conhecimento, rejeita o aprendizado. É isso que diz Oséias 4:6. A consequência é que o Criador também vai rejeitar o sacerdote, o pregador, a família da pessoa e os seus filhos. Consequentemente, a nação inteira é destruída. Por quê? Porque lhe falta o conhecimento. Meu irmão, o que você está vendo hoje nesse povo, nessa nação e no mundo, o que que é? Se não a destruição, o colapso total da sociedade, a igreja completamente descaracterizada, sendo que a Bíblia, a Escritura diz que ela é um povo, deveria ser um povo separado, distinto dos demais, com evidências de bons frutos, boas obras, boa conduta, comportamento diferenciado, kadosh, puro, separado. Cadê esse comportamento? Cadê essa conduta? Cadê a característica da igreja? Então, a igreja está descaracterizada. Por quê? Falta conhecimento. Então, o povo está sendo destruído. Uma vez um grande sábio disse que a ignorância aprisiona, mas a verdade liberta. Será que ele estaria fazendo alusão a um dos textos mais áureos e conhecidos da Bíblia? No entanto, menos entendido e aplicado? João 8:32 e 36. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Só que não basta apenas você saber a verdade, conhecer a verdade. Isso é só um ponto. É uma verdade do texto. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Verso 36. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. O contexto não encerra no verso 32, ele completa no verso 36. O que isso quer dizer? Você só tem realmente a sabedoria e é liberto da ignorância quando o Filho te liberta. Quando você conhece a verdade e aplica. Então não basta apenas entender o que a maioria entende, que é que a verdade liberta. Isso é só uma meia-verdade de entendimento. Por quê?
conhecereis a verdade, então a verdade vos libertará, e se, pois, o Filho vos libertar, então verdadeiramente sereis livres. Olha quanta riqueza tem só nisso aí. Logo, a ignorância aprisiona. Quando você não tem entendimento ou sabedoria ou conhecimento de algo, você está aprisionado e limitado ao pseudo-entendimento que você tem. Está limitado, está trancado. Você não avança. Você não se aperfeiçoa espiritualmente, mentalmente, em termos de caráter, conduta e outras coisas, virtudes, obras. Você fica trancado. Por quê? O teu entendimento está limitado ao que você sabe. Então, quanto menos você sabe, pior para você. Mais trancado você será, logicamente, menos conhecimento você tem. E lembre-se de Oséias 4,6. O povo é destruído porque lhe falta conhecimento. O QI desta nação, Brasil, média é 83. O que você acha que vai acontecer daqui para frente? O QI médio de ingleses é 100, de japoneses 113. É muito mais. QI médio significa que tem mais e menos. O médio do Brasil é 83. Eu poderia falar mais coisas sobre esse tipo de QI, mas não vou. O que eu vou falar para você aqui é que você precisa de conhecimento urgentemente, e conhecimento bíblico espiritual. Sabe o que está acontecendo hoje? Estamos vendo uma nação inteira de bodes, seguidores das trevas. Parece que tem um ímã, parece que tem uma tara em saber de simbologias, do satanismo, das Olimpíadas, eu não sei o quê, porque vai ter o triângulo, porque vai ter o Zilume, vai ter o olho de Horus, o olho que tudo vê. Ah, vai ter lá o triângulo para baixo, vai ter lá o triângulo para cima. Ah, vai ter não sei o quê das trevas, do ritual. É isso o que essa nação quer saber. Coisas do mundo. Não é, desculpa dizer, informar para você, isso não é conhecimento bíblico e não é conhecimento do Criador, não é conhecimento espiritual, não vai edificar, não está edificando nada a você, pelo contrário, está te mantendo preso, alienado a conhecimento inútil. Entenda que não basta você saber, tem que saber o que realmente tem valor e o que é certo. Do que adianta você saber tudo sobre seitas ou, enfim, outro tipo de crenças aí que não vai te levar para a salvação? Do que adianta? Qualquer pessoa com dois neurônios vai chegar à conclusão que isso não adianta nada. Quantos anos, quantas décadas você está aí estudando um monte de treva, um monte de conteúdo inútil, lixo? E você não sabe nada da luz. Esse é o detalhe. Estamos vendo a ignorância total dessa nação. E a ignorância, meu irmão, ela é a causa de você ser fisgado por falsos mestres enganadores e pessoas aleatórias que não têm nada para te oferecer de real virtude, conhecimento do alto espiritual. Cuidado! Está vindo uma legião de pessoas e já estão aí que só sabem falar das trevas, e você precisa urgentemente se afastar disso, porque isso não está te levando e não vai te levar a lugar nenhum, a não ser para o buraco, para o lago de fogo. Se um cego guiar outro cego, ambos cairão num buraco, num abismo, num barranco. Logo, você tem que deixar de ser cego espiritual e adquirir luz verdadeira, conhecimento bíblico do alto. Você cresceu vendo pessoas derrubar as outras no chão, inventar um monte de xabadalassai, um monte de siri que canta lá na praia, um monte de chupa-bala house, esse tipo de coisa que você ouviu, cresceu desde o início. Você pode
estar a todo esse tempo achando que o evangelho é uma coisa e quando na verdade é outra, totalmente diferente. O que você aprendeu nas últimas décadas, desde o início que você se conhece por gente, é um falso evangelho. É um evangelho amaldiçoado. Não é a verdade plena das escrituras. É sincretismo religioso, travestido de evangelho, de algo espiritual. Cuidado. Nem todo espiritualismo vai te levar para a salvação. Nem toda doutrina é bíblica. O que você pode ter aprendido ao longo de todo esse tempo é heresia. Como você sabe se é realmente verdade? Você tem que ter conhecimento para isso. Por isso que é muito fácil enganar você se você não tiver conhecimento. E conhecimento verdadeiro, não das trevas. Não do ritual não sei do quê. Cuidado, hoje tem um monte de gente que apenas sabe falar coisas para te amedrontar. Coisas que fazem com que você apenas sinta medo. Cuidado. Você está buscando a verdade para conhecer mais do Criador? Para saber mais da luz? Mais da verdade bíblica? O conhecimento do Messias satisfaz você? Ou você tem que estar correndo atrás de outros deuses? De falsos mestres? Amontoando para si pregadores, gentinha que fala o que você gosta de ouvir, e se recusando à verdade, dando ouvidos a fábulas, a lorotas, conteúdo inútil. Do que adianta você saber tudo das trevas e não saber nada da luz? Então, uma má notícia pode te dar: se você hoje se considera um desperto e conhece a verdade, mas apenas odeia os falsos mestres, odeia a mentira que lhe contaram sobre tudo, mas não ama o Messias, não o conhece, não pratica os seus mandamentos, tudo isso é inútil. Tua vida inteira está sendo inútil. Já pensou nisso? Você vai chegar no dia do julgamento, o cara vai te falar: o que você fez? Ah, eu conheci lá do ritual, do satanismo, das trevas, da maçonaria, e tudo. Bah, que legal, hein? E praticou os mandamentos? Amou a mim? Amou o Messias, o meu filho? Obedeceu? Ah, não. Ah, pois é, então, a parte que lhe cabe é do lago de fogo. É isso que diz a Bíblia. Já vamos abordar daqui a pouco. É. Cuidado. Mas então, Rômulo, temos que ter esse conhecimento bíblico? Óbvio.